Só força, Rafa. Pronto que fala, né, bichão? Pra ganhar o pão não, filhote. Sem cap, né, velho? Só força. Só força, rapaziada. Amanhã, rabo. Amanhã. Amanhã eu vou dar uma lavada na bicha, rabo. Quem tá precisando, hein? Porque deu uma chuvinha, ela. Eu até joguei uma água nela, mas eu nem cheguei a lavar, entendeu? Mas olha o pai. É louco, Fifio. Só força, rabo. Rapaziada, tentando trazer uns conteúdos bons pra vocês, rapaz. Compartilha e deixa o like, rapaz. Mano, eu ia pra fazer essa rua de trás aqui, mas tá muito escuro, rapaz. Tá louco. E vamos aí, rapaz. Acabei de chegar do final. Tá louco. Essa curvinha aqui é meio perigosa, né? E aí, mano, vou dar uma lavada na bicha amanhã, rapaz. Não acredito. Vou lavar. Tá muito frio. Toque do Rony Feira, só na calceira, pior.